Oi pessoal, tudo bem? A gente é com vocês e meus ovos de Páscoa. Esse daqui foi a minha irmã que fez. Eu amei. Eu vou abrir agora com vocês. Agora eu vou abrir isso daqui da Monterrey que minha mãe que me deu. Que é um sensor de porta. Bem legal. Eu vou abrir agora. Esse daqui. Vou abrir agora o Kinder Ovo. Vou dar para minha irmã abrir. Tá duro, cara. Obrigada. Ai, que bonitinho. Achei que é um porco espinho. Que fofinho.
garganta de outra. Aqui é peão. A gente monta, tá? E fica um peão. Aqui, ó. Aí você roda, coloca todas e roda, ó. Aqui tem o Ferrero Rocher. Tem isso aqui, ó, que é lindo, ovinho de Master High. Aqui dentro tá falando ali no papelzinho que tem MM dentro, ó. Vem essa cartela de figurinha. Tem essa daqui, que minha avó que me deu. Ó, vem mini ovinhos. Essa bonequinha, que é de prender assim. E também tem esses outros dois aqui. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no meu canal. Tchau e até o próximo vídeo.